Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado Catarina Martins. Como sabe, a opção de capitalizar a Caixa Geral de Depósitos e a mantê-la 100% pública foi essencial para a segurança da poupança dos portugueses, a estabilização do nosso sistema financeiro e a criação de melhores condições de financiamento à economia portuguesa. Para que essa capitalização fosse possível, foi necessária uma autorização da parte da Comissão Europeia e da Direção-Geral da Concorrência para que fosse realizada de acordo com condições de mercado. Essa foi uma matéria que foi amplamente debatida aqui no Parlamento e todos conhecemos os remédios que foram impostos pela Direção-Geral da Concorrência para que fosse permitida essa capitalização por parte do Estado. Uma dessas medidas foi efetivamente uma revisão da rede de balcões. Consta do plano estratégico da Caixa Geral de Depósitos. Se, em concreto, é este balcão ou aquele balcão a encerrar, essa é uma matéria sobre a qual o Estado, ou melhor, o Governo, não intervém nem intervirá, porque temos o entendimento, como já várias vezes aqui tive a ocasião de afirmar, de respeitar a autonomia da gestão das empresas do Estado, limitando a nossa intervenção àquilo que é a sua intervenção estratégica. É uma opção que consta do acordo com a Comissão Europeia, consta do plano estratégico que aprovamos, mas confiamos na administração a sua execução. Muito obrigado, Sr. Deputado.